Boa noite, amados irmãos. Que a graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo seja com todos nós nessa noite. Eu me chamo Pedro Cavalcante, sou maestro aqui na Primeira Igreja Batista Bíblica e estamos começando mais uma edição da nossa live Cantando o Cantor Cristão. Como todos sabem, essa semana estamos celebrando a Semana Pátria e o tema da nossa live serão os hinos pátrios. Nesta semana estamos tendo a colaboração dos nossos irmãos Werlane Freire, Edno Souto e Eliane Ribeiro. E na parte técnica, nosso irmão Jackson Ramos. Nosso agradecimento a todos e que o nosso Deus esteja abençoando a vida de vocês. Gostaria de pedir à nossa irmã Eliane Ribeiro para nos elevar a Deus em oração. Oremos. Nosso Deus, nosso Pai bendito, nós queremos te agradecer, nós queremos te louvar, Senhor Deus, pelo teu amor tão grande para conosco. Queremos te agradecer o privilégio, Senhor, que o Senhor nos dá de estarmos aqui reunidos para te louvar, para te adorar. Agora te pedimos também pelos nossos ouvintes, que estarão, Senhor Deus, a ouvir estes hinos, que tudo possa ser para a honra e glória do teu nome e para a edificação do teu corpo. Em nome de Jesus, nós te agradecemos. Amém. Amém. Iremos cantar o primeiro hino, que é o hino 440, de título A Pátria Feliz, para abrir o nossa temática Hinos Pátrios. Louvemos ao nosso Senhor, então. Livro de Salmos, capítulo 33, verso 12. Como é feliz a nação que tem o Senhor como Deus, o povo que ele escolheu para lhe pertencer. Iremos entoar agora mais dois hinos ao nosso Senhor. Deles são Pátria Brasileira, de número 574, e logo após, Brasil, 444. Louvemos ao Senhor. Tu minha paz.
te ser feliz, sou justa as leis aos filhos da nação, concede proteção do crime e da traição, ó Rei dos céus, e faz-a prosperar e sempre caminhar na tua luz, que sempre com favor e com excelso amor te segue o bom Senhor e Rei Jesus. Gostaria de pedir para que os irmãos pudessem estar se inscrevendo no nosso canal da igreja, curtindo os nossos vídeos. Nessa semana nós atingimos 25 mil inscritos no canal do YouTube. Estamos muito felizes por isso. E, se possível, compartilhando com outros irmãos, com outras pessoas que vocês conheçam, que a mensagem do Senhor Jesus possa ser levada a mais pessoas através do nosso canal. Também temos as redes sociais da igreja, o Facebook e o Instagram, @PIBBVC. Nele você vai poder acompanhar toda a programação da igreja. Vídeos, avisos, cultos, programações, tudo sai lá no nosso canal. Irmãos, continuando os nossos hinos, teremos agora uma curiosidade muito, muito diferente. Não imaginei isso. Poucos irmãos sabem que temos o hino nacional brasileiro do nosso cantor cristão. Ele é o número 577. O hino nacional brasileiro teve a sua composição realizada no ano de 1822. A letra é do crítico literário, poeta, professor Joaquim Osório Duarte Estrada. E a música foi produzida pelo compositor, maestro e professor Francisco Manuel da Silva. O hino nacional brasileiro foi elaborado com o intuito de comemorar a independência do Brasil, que ocorreu em 7 de setembro de 1822. O primeiro hino foi chamado de Hino 7 de Abril, por conta da renúncia de Dom Pedro I. Depois levou o nome de Marcha Triunfal e, por fim, Hino Nacional. Então, vamos cantar o hino nacional do nosso país nesse momento. Música.
paisagens plácidas de um povo heróico, brado retumbante. E o sol da liberdade em raios fúlgidos brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o penhor dessa igualdade conseguimos conquistar com braço forte, em teu seio, ó liberdade, desafia o nosso peito à própria morte. Ó pátria amada e maravilhada, salve, salve Brasil, um sonho intenso, raio vívido de amor e de esperança, a terra desce. Se em teu formoso céu, risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, és belo, és forte, pálido, colosso. E o teu futuro espelha essa grandeza, terra adorada. Entre outras mil, és do Brasil, ó pátria amada. Dos filhos desse solo és mãe, gentil, pátria amada, Brasil. Eternamente em berço esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo, fulguras do Brasil foram da América, iluminado o sol do novo mundo. Do que a terra mais garrida, teus risonhos lindos campos têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amores. Ó pátria amada e idolatrada, salve, salve Brasil, de amor eterno seja símbolo, o labro e as tretas estrelados. E diga verde louro dessa flâmula, paz no futuro e glória no passado. Mas segues a justiça, clava forte, verás que o filho teu não foge à luta. Milene, quem te adora a própria morte, terra adorada. Entre outras mil és do Brasil, ó pátria amada. Dos filhos desse sol és mãe, gentil, pátria amada, Brasil. Continuando com a nossa programação, Mateus, capítulo 28, versos 18 e 19. Então, Jesus aproximou-se deles e disse: foi-me dada toda a autoridade nos céus e na terra. Portanto, vão e façam discípulos de todas as nações, batizando-os em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Essa será a último hino que cantaremos. Oração pela pátria, que nos faz refletir a necessidade que ainda existe de levar o Evangelho no nosso país. Oração pela pátria, hino 439. Apresado na Formoso, é
Amém, amém e amém. Estamos chegando no final da nossa transmissão e gostaria muito de agradecer a todos os irmãos que estão aqui acompanhando. Pedir novamente que vocês possam se inscrever no nosso canal, compartilhar nosso conteúdo, conteúdo que fala de Jesus Cristo realmente, compartilhando com outros irmãos, salvos, pessoas que ainda não têm a Jesus Cristo, que essa mensagem, Cristo, possa chegar até eles. Vamos orar mais uma vez para encerrar nossa live. Senhor Deus, nós te agradecemos, Senhor, pelo teu Filho Jesus Cristo ter morrido naquela cruz, Senhor, para nos salvar. Te agradecemos pelos missionários que vieram de outro país, Senhor, para nos evangelizar, para trazer teu evangelho. E pedimos, Senhor, que levante muitos mais homens, Senhor, para continuar levando o evangelho no nosso país e nos outros países que ainda carecem, Senhor. Nós pedimos tua bênção sobre nossa igreja, sobre nossos pastores, sobre cada irmão aqui presente, Senhor. E que tu estejas nos guardando, Senhor, nos protegendo, nos dando saúde e abençoando nossas vidas. Eu te oro e te agradeço no nome do teu Filho Jesus Cristo. Amém.